Flores, seja muito bem-vinda ao canal Estilo Rosa. Bom, meninas, antes de começar o vídeo, ignore o barulho. Está sendo construída uma casa aqui ao lado, então pode ser que vocês escutem um barulho ao fundo. Bom, meninas, o vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês produtos que eu mais usei em agosto. Produtos de cabelo, maquiagem e para o corpo. Bom, meninas, se vocês gostam desse tipo de vídeo, já vai deixando seu like, se inscreva, meninas, não custa nada. E vocês vão receber vários vídeos, vários conteúdos aqui do canal Estilo Rosa. Bom, meninas, o primeiro produto que eu usei muito, agora no mês de agosto, foi esse shampoo Darling, que é super baratinho. Tem lugar que você encontra esse shampoo até por 5 reais, então é um produto assim que eu estou usando muito, que eu usei bastante no mês de agosto, tanto que eu comprei outro, como vocês viram aí no vídeo de comprinhas. Outro produto que não tem saído do meu banheiro, tá, meninas, que eu tô usando muito, que eu usei muito agora no mês de agosto, essa máscara aqui da Salon Line, tá? Ela é SOS Bomba, auxilia no crescimento, saudável, tudo de bom. Bom, meninas, eu tô usando muito essa máscara, tem um cheirinho muito gostoso, como vocês podem ver aqui, ó, tá bem usada, e ela fica na prateleira ali do meu banheiro, porque é prática, e eu tenho gostado bastante dessa máscara, não em questão de fazer meu cabelo crescer e nada, mas é pelo cheiro e também como ela deixa o meu cabelo, tá? Então, é uma máscara que eu tenho usado muito, que eu usei bastante agora no mês de agosto, tá? Essa aqui da Salon Line. Bom, meninas, saindo um pouquinho dessa parte de cabelo, pra pele do rosto, eu usei muito e vou continuar usando essa máscara de pepino aqui da Avon Care, tá? Muito boa. Eu tenho usado ela bastante com frequência, eu tenho essa da Avon e tenho uma da Abelha Rainha. Então essa aqui eu tenho usado muito e é a minha favorita, tá? Sempre usei essa máscara aqui e ela é muito boa. E é super baratinha, menina, só pra vocês encontrarem só na revista da Avon, tá? Bom, meninas, também tenho usado óleo de coco. Eu usei muito nesse mês de agosto pra fazer umectação no meu cabelo e também, meninas, pra passar nos meus lábios. Ficou um tempo assim muito frio, muito, como pode-se dizer, muito seco, como está ainda. Meus lábios rachou, machucou muito, então eu passei óleo de coco nos meus lábios e fiz umectação nos meus cabelos, tá? Eu tenho outro de semente de uva, usei um tempo também, mas eu usei muito mais óleo de coco. Muito bom, super recomendo, meninas. Pra cuidar da pele e do corpo, eu usei muito, que é o meu queridinho, é o leite de aveia, tá? Essa aqui é intense, pele extra seca. Usei bastante, meninas, tanto que ele tá aqui, ó, quase no finzinho. Meus amores, se vocês quiserem vídeo eu mostrando todos os meus hidratantes corporais, deixa aqui nos comentários, tá bom? Então, eu usei muito o leite de aveia, que é muito gostoso. Eu gosto bastante. Independente que é um produto antigo, desde a época da minha avó, mas eu gosto muito desse hidratante aqui. Eu usei o leite de aveia. E usei muito esse óleo aqui da Paixão, amêndoas e avelã. Como vocês podem ver, tá quase no final. Usei muito agora em agosto, porque foi um mês assim bem, como se pode dizer, frio, muito seco. E como eu sempre falo aqui em vídeo, eu depilo as minhas pernas e uso muito óleo. Então, é o meu queridinho, mas eu usei muito em agosto. Tem vários outros óleos, mas esse é o que eu mais usei. Bom, meninas, parte de maquiagem, muitas meninas aí gostam, né, dessa parte de maquiagem. Como vocês sabem, eu vendi minha penteadeira. Eu tenho outra penteadeira, mas essa penteadeira que eu tenho ela é um pouquinho menor. Mas vai ter novidades, tá, meus amores? Não vou contar tudo, não. Eu vou mostrar pra vocês uns produtos de maquiagem que eu usei mais agora em agosto. Eu usei muito.
E ainda continuo usando, tanto que eu estou hoje com esse iluminador bronzer, tá? Da Luiz Ancy. Meus amores, tá quebrado. Faz tempo que quebrou. Só em ficar guardado na gaveta, só em você usar e colocar na necessaire, eu não sei o que acontece. Eles deveriam melhorar um pouco a qualidade das embalagens, porque o produto em si é bom, mas as embalagens são um pouquinho fraquinhas. Então, assim, tô usando muito esse bronzer, ó, muito lindo. Usei muito agora em agosto. Agora eu vou pegar outro, porque eu sou assim, meninas, cada mês eu uso uma maquiagem e tal, então. Uns que eu tava usando eu deixo de lado, começo a usar outras coisas que eu tenho pra não estragar, tá, menina? Eu sempre fiz isso. Olha só que lindo. Eu tô usando esse aqui. Usei bastante em agosto. Usei muito essa base da Avon Ideal Face. Faz um tempinho que eu tenho. Usei muito em agosto. Muito, muito, muito. Tanto que ela tá acabando, tá? Ela tá bem assim, creio que tá quase no fim. Usei muito. Gosto muito dessa base, ela tem uma cobertura muito boa. Outro produto de maquiagem que eu usei muito em agosto foi esse corretivo da Naked, da Ruby Rose. Muitos conhecem. Meninas, eu tava usando o outro e em agosto eu só comecei a usar esse aqui. Muito mesmo. Outro produto de maquiagem que eu usei muito em agosto foi esse primer em HD da Jasmine. Gostei muito. Ele contém proteína de arroz, forte fixação da maquiagem pele macia. Gostei muito desse primer. Usei muito em agosto, que eu passei base, né? Passei bastante base, usei bastante base. E testei também esse primer aqui da Jasmine. Gostei muito. Bom, meus amores, outro produto que eu usei muito foi essa paletinha bem pequenininha, tá? Eu usei essas cores aqui na área dos olhos, gostei bastante. Ela ficava aqueles brilhinhos durante o dia, eu usava e ficava aqueles brilhinhos bem sutis, sabe? Uma maquiagem bem simples, igual hoje eu estou. Eu só tô com blush e batom, tá, meninas? E um corretivo. Mas eu não tô de rímel, nem de lápis, nem de sombra. Só tô com uma maquiagem assim, basiquinha, pra não vir aqui de cara lavada. Mas eu usei bastante, gosto muito dessas paletinhas aqui baratinhas. Às vezes, menina, não quero fazer côncavo, não quero fazer aquela maquiagem elaborada, porque ninguém, né, é obrigada, né, tem momentos. Então eu só uso essa, venho aqui, passo um pouquinho só e pra mim tá ótimo. Outro produto que eu usei muito em agosto foi esse batom da Ruby Rose, batom líquido. Meninas, usei bastante, tem bastante foto com esse batom aqui. A numeração dele é 283, tá? E usei muito em agosto, muito bonito, muito lindo esse batom aqui, um batom líquido. Eu também usei esse gloss da Bella Femme, tá? Usei bastante durante o dia, às vezes eu não queria usar batom, não queria usar nada, eu só vinha com gloss aqui, que tem sido meu queridinho, tá? Super baratinho, super em conta. Bom, meus amores, eu também usei bastante no mês de agosto esse pincel aqui, tanto para passar base quanto para passar blush. Meninas, usei muito esse pincel, muito mesmo, muito, muito, muito. Até o bichinho tá meio arregaçado de tanto que eu usei. Meninas, se vocês quiserem que eu faça vídeo mostrando os meus pincéis, alguma sugestão de vídeo, deixa aqui embaixo, tá bom? Bom, meninas, eu usei também um Body Splash e um perfume. Vou mostrar pra vocês os que eu mais usei no mês de agosto. O primeiro perfume, né, que foi um Body Splash da Jecty, Eu Conquisto, de vanilha. Meninas, usei muito no mês de agosto, muito mesmo. É muito gostoso, ele é um cheiro muito delicado, muito, muito gostoso. Então, durante o dia eu tomava banho assim, passava ele durante a noite também. E foi o meu queridinho também do mês de agosto, tá? E o último foi um perfume durante a noite, quando eu saía. Usei esse aqui da Avon, que é o meu favorito, que eu amo, tá? Luz os olhos teus por
Mulher e Poesia, por Vinícius de Moraes. Uma delícia, tá? E usei muito. Muito, muito, muito esse perfume em agosto. Muito, muito. Amo esse perfume. Nossa, meu Deus do céu. Que perfume maravilhoso. Meus amores, mais pra frente eu vou trazer aqui pra vocês os perfumes mais que eu estou usando, tá bom? Muitas pessoas me pedem no direct, vai lá no Messenger e pede pra mim trazer vídeo de perfume, falar um pouquinho de perfume. Bom, menina, eu sou suspeita a falar de perfume porque eu gosto de perfume, mas eu não tenho todos os perfumes do mundo, né? Eu não tenho perfumes importados, eu tenho alguns nacionais, mas assim, é os que eu mais gosto, aí a fragrância, o cheiro, e eu amo perfume, meninas, amo mesmo. Mas, meninas, se vocês quiserem algum vídeo, deixem nos comentários, tá? Que eu trago, farei pra vocês um vídeo. Bom, meninas, esse aqui é o vídeo, os meus favoritos de agosto, os que eu mais usei em agosto. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo no coração de todas. Até, meninas, até o próximo vídeo.